esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao túmulo de Jesus, bem de madrugada, quando ainda estava escuro, e viu que a pedra tinha sido retirada do túmulo. Então ela saiu correndo e foi encontrar Simão Pedro e o outro discípulo, aquele que Jesus amava, e lhes disse: tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o puseram. Saíram então Pedro e o outro discípulo e foram ao túmulo. Os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa que Pedro e chegou primeiro ao túmulo. Olhando para dentro, viu as faixas de linho no chão, mas não entrou. Chegou também Simão Pedro, que vinha correndo atrás, e entrou no túmulo. Viu as faixas de linho deitadas no chão e o pano que tinha estado sobre a cabeça de Jesus, não posto com as faixas, mas enrolado num lugar à parte. Então entrou também o outro discípulo que tinha chegado primeiro ao túmulo. Ele viu e acreditou. De fato, eles ainda não tinham compreendido a Escritura, segundo a qual ele devia ressuscitar dos mortos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Irmãos, irmãs, queridos radio-ouvintes, nós temos a alegria de estarmos reunidos nesta manhã, do primeiro dia da semana, no domingo, Dominus Senhor, dia do Senhor, para celebrar a ressurreição de Cristo. E é claro que contemplar a morte de Cristo é até mais fácil, mais simples, porque existe uma materialidade, né? Existe uma cruz de madeira, existe um corpo pregado na cruz. Isso nos possibilita uma experiência mais fácil de vivenciar, né, com o crucificado. A ressurreição já é um processo que nos convida a ter os olhos da fé para enxergar nos sinais a presença do ressuscitado. Por isso que João, o evangelista, que nós temos nesse domingo de Páscoa, ele faz um evangelho que nós contemplamos durante a quaresma, que é a cura do cego de nascença, alguém que nunca enxergou e que a partir do encontro com Jesus Cristo começa a enxergar, e que evidentemente é um evangelho que não quer dizer apenas uma cura física dos olhos, né, mas dessa visão, né, que nós podemos ter quando nós vivenciamos uma experiência de fé, uma experiência de comunhão com Deus. E, portanto, né, a ressurreição é preciso ir além daquilo que está, né, materialmente à nossa frente, mas ir contemplando o mistério de Cristo, sua vida, seu ministério, também a sua paixão, a sua morte de cruz, mas, acima de tudo, que ele está ressuscitado. Por isso, nesta manhã, nós olhamos primeiramente para o próprio Cristo, ao convite de São Pedro na leitura de Atos dos Apóstolos. Jesus é aquele que passou pelo mundo fazendo o bem. Jesus de Nazaré é aquele que
passou pelo mundo fazendo o bem. E nele nós somos convidados a morrer para o pecado e ressuscitar para uma vida nova. E diante disso, os discípulos acompanharam Jesus, né, em toda a sua vida, foram aprendendo com o Mestre, né, o que é amar, o que é servir, o que é colocar-se, né, diante do outro, e o contemplam depois crucificado, né, como eu dizia na Sexta-feira Santa, o Cristo que sofre a paixão da cruz foi aquele que antes sofreu a paixão pela pessoa humana. A cruz de Jesus não foi alguma coisa que ele buscou como uma vítima, foi consequência daquilo que ele escolheu para a sua vida, das suas opções. E por isso, pela paixão por cada um de nós, por cada homem e cada mulher, Cristo padece na cruz. Mas, uma vez crucificado, nós não perdemos a graça, né, de tê-lo presente entre nós. É claro que a morte, a cruz, né, acirrou os medos, as angústias, as decepções, e por isso nós vemos que os apóstolos não só fugiram quando Cristo foi crucificado, mas diante da própria sepultura, eles acabaram assimilando aquilo que é mais fácil para nós, né? Tudo acabou, não tem mais jeito, né? Ele está morto, está sepultado. Mas tem pessoas que vão ser insistentes na sua fé. Haviam experimentado Jesus de uma forma transcendente, de uma forma que nem a morte poderia dizer que tudo tinha acabado, que são as mulheres, as mesmas que seguiram Jesus lá na cruz, né? Diante da cruz do Senhor havia algumas mulheres. E agora todos os evangelistas, tanto os sinóticos, né, Mateus, Marcos e Lucas, quanto João, coloca a figura de uma mulher que de tal forma tinha experimentado o amor de Jesus, que está ainda, né, não compreendendo esse mistério da sua morte, e talvez até buscando no lugar errado, claro, mas buscando. E por isso, hoje no Evangelho de João, é Maria Madalena que prefigura as mulheres que seguiram Jesus, que estavam, né, vivenciando essa experiência do amor de Deus na vida através de Jesus Cristo, e essa mulher que representa a comunidade cristã. Maria Madalena aqui é a figura de todos os cristãos de todos os tempos que vão procurar Cristo. Mas não devemos procurar no lugar errado. Ela vai à sepultura, né? E lá ele não está mais. Ele não está mais entre os mortos. Ele é encontrado nos sinais de vida. E é por isso que ela sai como primeira missionária, primeira anunciadora, né, do Cristo ressuscitado. Vai até os apóstolos para dizer: o sepulcro está vazio. Aquela semente aparentemente morta que foi plantada na terra e que parece que tudo acabou ali, de repente uma planta, né, surge. Isso é ressurreição. A semente não existe mais, mas a vida não foi derrotada. E aí então ela sai anunciando isso, o que ela viu, o que ela testemunhou. E para nós cristãos, esse é o grande desafio: experimentar o ressuscitado, experimentar o sepulcro vazio e anunciar que Cristo está vivo. E sempre estará vivo na vida de cada um de nós, naqueles que o amam, naqueles que o servem, na pessoa dos irmãos. E somos testemunhos de que o sepulcro está vazio, porque ele não está mais entre os mortos. Aliás, se tudo tivesse acabado na morte, vã seria a nossa fé
vai dizer São Paulo Apóstolo. Então acabou tudo aí. Para aqueles que param na morte, claro, a vida não tem mais sentido. Para aqueles que entendem a morte como uma destruição, então se decepcionam com a própria vida. Mas para aqueles que entenderam o mistério de Cristo, que passou pelo mundo fazendo o bem, que curou as pessoas, que expulsou os demônios, que fez a vida nova acontecer, agora na igreja, batizados que fomos, né, no Cristo, nós somos novas criaturas, anunciadores da vida que vence a morte. Dois discípulos correm até a sepultura, Pedro e aquele que Jesus amava. Não tem nome esse apóstolo, para simbolizar cada um de nós que amamos o Senhor. Quem ama mais, corre mais, chega na frente. O discípulo que Jesus amava chega primeiro, mas ele respeita a igreja. A simbolizada por Pedro é o primeiro dos apóstolos, o símbolo da unidade da igreja. Cristo não pode ser aquilo que eu acho, que eu quero. Ele é o que é, e só pode ser vivenciado em comunidade, em igreja. Não podemos, né, achar que Cristo é algo que eu coloco na minha cabeça, meu bel prazer. Aquele que ama chega na frente, chega primeiro, mas respeita a caminhada de uma igreja. Nós estamos vivendo isso na nossa igreja, um período sinodal. O que significa sino? Significa caminhar juntos. Olha que bonito. O Papa Francisco, o nosso Pedro de hoje, convocou um sino para dizer que nós temos que caminhar juntos, porque é numa experiência comunitária de fé que a gente vai percebendo Cristo presente no meio de nós. Pedro entra, a igreja dá o seu testemunho de que Cristo não está mais na sepultura. Entra também o discípulo que Jesus amava e confirma: ele não está mais entre os mortos. Ele não está mais no sepulcro que se encontra vazio. E é muito interessante, né, que diz o texto de João que os panos estavam dobrados. Né? Os panos estavam dobrados. Né? Os judeus, eles não sepultavam como a maioria dos povos daquele tempo, os egípcios, por exemplo, nós conhecemos mais, e as pessoas eram mumificadas, né, enroladas em pano. Eles eram, passava-se um produto, né, no corpo, os aloés, né, os bálsamos, e colocavam um pano em cima, colocavam na sepultura. E esse pano estava dobrado. Isso tudo significa também uma teologia de João, porque o judeu também tinha um costume, quando estava à mesa da refeição, né, ele fazendo uma ceia, se a pessoa se levantava, mas ela ia voltar para continuar a ceia, ela deixava o pano dobrado, e o servo olhava e dizia: o meu senhor vai voltar, ele vai voltar para continuar a refeição. Se ele amassasse o pano e jogava, significava: ele não vai voltar mais. E João usa isso no seu evangelho. Os panos dobrados significa: ele vai voltar. Esperemos com alegria o Senhor que um dia vai voltar, mas que já está presente no coração de cada um de nós. Cada vez que nós amamos, o Cristo se torna presente. E cada vez que nós o servimos, né, o amor se torna visível. Portanto, que possamos hoje, nesse domingo da Páscoa do Senhor, né, fazer essa experiência, né, do Cristo vencedor, do sepulcro e da morte. Que possamos sair da igreja felizes com a ressurreição do Senhor. Que Ele nos acompanhe durante todos os dias, né, desse ano, nos alegrando, nos fortalecendo, nos animando, nos ajudando na fé. E como essas santas mulheres que foram em busca do Senhor, possamos.
possamos fazer da nossa fé sempre esse ânimo, esse estímulo de nossa esperança. Vamos procurar, vamos buscar. E quando encontrarmos, façamos a experiência, né, do seu amor na nossa vida. Que a igreja, portanto, continue sua missão, particularmente testemunhando. Nós hoje sairemos da igreja, né, como esses discípulos, primeiros discípulos, que vão anunciar que Cristo está vivo e que continuará vivo sempre na vida de cada um de nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Queridos irmãos e irmãs, nós vamos agora rezar a nossa fé. Vamos fazê-lo como está no folhetinho litúrgico, rezando o símbolo de Santo Constantino Politano. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor, Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, e para nossa salvação, desceu dos céus, e se encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria, e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai, e de novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor, que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, uma santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Irmãos e irmãs, para que Jesus Cristo vivesse sempre em nós, o Pai o ressuscitou. Apresentemos ao Deus da vida, respondendo a cada prece. Transformai o Senhor em novas criaturas. Senhor da vida, vós que dedicais à humanidade um amor infinito, fortalecei vossa Igreja na missão de proclamar a boa nova do ressuscitado ao mundo. Nós vos pedimos, transformai-nos, Senhor, em novas criaturas. Vós que realizais maravilhas aos nossos olhos, auxiliai nossos governantes em seu compromisso de proporcionar vida digna a todos os cidadãos, com prioridade ao socialmente fragilizado. Nós vos pedimos, transformai-nos, Senhor, em novas criaturas. Vós, cuja misericórdia é eterna, derramai sobre os que testemunham a ressurreição de Jesus a caridade e a alegria do vosso Espírito Santo. Nós vos pedimos, transformai-nos, Senhor, em novas criaturas. Vós que fizeste este dia para nós, ajudai-nos a apressar a vinda do vosso reino, mediante nosso agir de homens e mulheres em ressurreição. Nós vos pedimos. Transformai-nos, Senhor, em novas criaturas. Vós que ressuscitastes vosso Filho, acolhei em vossa casa nossos irmãos e irmãs falecidos. Nós os pedimos.
Transformai-nos, Senhor, em novas criaturas. E falando do símbolo da Igreja, nós vamos então, nesse dia da ressurreição do Senhor, rezar a oração do símbolo, pedindo ao Senhor que nos auxilie com sua graça, com seu Espírito Santo, a fim de que possamos fazer uma caminhada sempre mais missionária e evangelizadora. O lado 1 vai ser o lado do coral, o lado 2 os demais fiéis. Em dois corpos, rezemos pelo sínodo da Igreja. Aqui estamos diante de vós, Espírito Santo. Estamos todos reunidos no vosso nome. Vinde a nós, assisti-nos, descei aos nossos corações. Ensinai-nos o que devemos fazer. Mostrai-nos o caminho a seguir todos juntos. Não permitais que a justiça seja lesada por nós, pecadores, e a ignorância não desvie do caminho, nem as simpatias humanas nos tornem parciais, para que sejamos um em vós e nunca nos separemos da verdade. Todos pedimos isso a vós e sempre em toda parte agis em comunhão com o Pai e o Filho pelos séculos dos séculos. Amém. Jesus, Rei da vida e Cordeiro imolado, vive glorioso à direita do Pai e em nosso meio. Ele se oferece a nós como alimento, a fim de nos guiar para a liberdade, responsável dos filhos e filhas de Deus. E silenciou quando
Bendito aquele que vem em nome do Senhor.
pedimos por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Abençoe-nos a oferenda, ó Senhor. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica, concedendo paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo, o Papa Francisco, por nosso bispo José Roberto e por todos os que guardam a fé e receberam dos apóstolos. Concedei a vossa Igreja sempre unida. Lembrai-vos, ó Pai, dos nossos filhos e filhas e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir. Eles nos oferecem conosco este sacrifício de louvor, por si e por todos os seus, e elevam a voz as suas preces, para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, de vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, celebramos o dia santo da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo. Veneramos também a Virgem Maria e seu esposo, São José, os santos apóstolos e mártires, Pedro, Paulo, André, e todos os santos e santas, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Em comunhão com toda a Igreja que estamos, recebei, ó Pai, com bondade a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Nós as oferecemos também por aqueles que fizestes renascer pela água e pelo Espírito Santo, dando-lhes o perdão de todos os pecados. Dai-nos sempre a vossa paz, livrai-nos da condenação e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças, partiu o pão e o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério.
a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão, os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, que partiram desta vida marcados com o sinal da fé. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, e todos os vossos santos e santas, por Cristo Senhor nosso. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por ele não cessai de criar e santificar esses bens e distribuí-los entre nós.